Cultura FEPAC 2020. Sejam todos bem-vindos. Eu sou o Janilo, cantor, compositor, multi-instrumentista, produtor musical, proprietário do selo de gravação Red Skywalker Sounds. Sou especializado em reggae music e suas vertentes. Atuo aí no mercado de trabalho musical há aproximadamente 20 anos. Tenho alguns álbuns lançados já em minha autoria, né? Tenho alguns cantores que eu produzo também. Hoje a gente está aqui no estúdio, que eu vou mostrar um pouco para vocês das técnicas de gravação, mixagem, produção em geral que eu uso aqui, porém de uma forma mais básica, com equipamentos mais básicos que todos nós temos um acesso mais facilitado, né? Para mostrar que a gente não precisa ficar dependente dos grandes estúdios e grandes gravadoras, né? Hoje, de forma independente, a gente consegue atuar de forma profissional no mercado de trabalho, né? Aqui eu vou estar usando um computador CCE com processador i7, 4 GB de memória RAM, um SSD de 240 GB. Uma interface M-Audio Fast Track Pro com 2 canais de entrada e 4 canais de saída. Estou usando monitores SKP com alto-falante de 6 polegadas e um drive. Estou usando também aqui os controladores da Korg, um Korg Micro Key e um Korg Nanopad 2. Vou usar mouse, teclado convencional para conexão com o computador. Tem também um contrabaixo de 5 cordas da Groovin que eu vou usar e uma guitarra Giannini com captadores P90 que tem um timbre bem característico assim, que é o que eu busco nas minhas produções. O primeiro passo aqui para essa nossa oficina é a gente falar sobre o programa que a gente vai usar, né, para estar executando as gravações, mixagem, etc. Né? Qual é o programa que a gente vai usar para a produção? Esse programa é chamado DAW, que é a Digital Audio Workstation, que em português seria, né, a nossa estação de trabalho para áudio digital, certo? A DAW que eu tenho usado, que eu me adaptei melhor, é o FL Studio 11. Primeiramente, a gente vai precisar configurar ele com a nossa interface, né, e ativar os nossos controladores. A gente vai entrar aqui, então, no menu de opções. MIDI Settings, né? São as configurações MIDI. Aqui nas configurações MIDI, nós não vamos usar as saídas, vamos usar apenas a entrada, né, que a gente quer usar o nosso controlador para controlar os instrumentos virtuais que nós temos aqui dentro do programa. Esses são os VSTs, a gente já vai falar sobre eles. Primeiro aqui nós temos então o Nanopad. O Nanopad, ele já tem aqui no FL Studio uma pré-configuração dele, né? Nós vamos procurar aqui na lista então, ó, o Nanopad 2 ou mais aproximado dele, né? O Nanopad. A gente tem aqui, então, Korg Nanopad. E automaticamente, quando a gente seleciona as pré-configurações dele, ele já ativa. Então tá tudo certo com o Nanopad. Vamos aqui para um Micro Key. O Micro Key está desativado. Ele não tem uma pré-configuração aqui na lista. Então nós vamos colocar a configuração de um controlador genérico e ver como ele se porta nessa situação. Aqui, controlador genérico. A gente vem aqui no Enable, né, para ativar ele. Tá certo, nossos controladores já foram ativados aqui. Então a gente vai vir aqui na aba do áudio. O áudio está sendo enviado para o driver
do computador, mas eu não estou usando a placa de áudio direto do computador, estou usando uma interface de áudio externa. Então a gente vai aqui no menu e localizar, né, ó, Line 1, 2 da M-Audio Fast Track Pro. Certo? Ela já está ativada. Com isso a gente tem a nossa DAW, né, a nossa central de trabalho 100% preparada. A gente já pode começar a gravar então na sequência a bateria. Bom, agora que a gente está com tudo configurado certinho, a gente vai começar a montar a bateria então que a gente vai usar para gravar. Para bateria eu vou usar aqui, ó, um aplicativo nativo, né, um plugin nativo do próprio FL Studio. Você vai entrar aqui em canais, adicionar um, o FPC. Certo? O FPC é um plugin nativo e ele já tem alguns presets dele, né, preparado. Você pode usar esses presets dele. Eu, no meu caso, eu já tenho os meus samples de bateria, né, que são as baterias que eu uso normalmente nas minhas músicas. Então, para poder usá-las, a gente vai ter que abrir aqui, né, os presets do FPC e vamos em Ampage. Certo? Agora os pads, né, estão todos vazios. Como que eu vou fazer para carregar isso aqui? Eu seleciono, né? Clico no pad que eu quero, no caso o primeiro, e eu quero colocar um bumbo nele. Eu vou vir nessa pasta aqui embaixo, clico e aqui vai abrir. No meu caso foi direto para a pasta onde eu tenho os samples de bateria. Você escolhe aí onde você vai salvar os seus samples e lembra do caminho na hora de abrir. Aqui no caso já encontrei o meu bumbo, né? Vou abrir ele e ele já está carregado no primeiro pad. Certo? O volume dele está meio alto. Aqui a gente tem alguns parâmetros dele para mexer, né? Que é o volume, o pan e a afinação. A afinação eu não vou mexer. Vou abaixar um pouco o volume. Certo? Vou deixar no centro o bumbo. Agora, como que a gente vai fazer para conectar ele aqui com o nanopad, né? Eu quero que esse primeiro botão atue junto com o primeiro botão aqui do pad. Então, eu vou vir aqui em MIDI Note, clicar em cima da nota, vai abrir essa aba. Aqui tem o Learn, que é aprender. Eu vou clicar em Learn para que o programa aprenda qual é o botão do controlador que vai tocar o bumbo. Certo? Toquei o botão que eu quero, ele já sincronizou o programa. Então agora sempre que eu tocar no pad, o bumbo está aqui. Certo? Para o segundo botão, eu quero uma caixa. Então eu vou novamente, né, selecionar o botão, pressionando ele, vir até aqui nessa área, clicar nessa pasta e estou de volta aqui no meu, na minha pasta de samples de bateria. Vou colocar a caixa 1 aqui, ó. Certo? Ela já está aqui, eu vou abaixar um pouquinho. Agora vou escolher a nota que eu quero, né? O botão aqui do pad que eu quero que sincronize com esse aqui, que é onde está a caixa. É o mesmo procedimento do anterior. Clico em cima da nota, Learn. Certo? Agora eu tenho o bumbo e a caixa configurados no pad. Certo? Tem mais uma coisa. Meu bumbo, esse aqui, eu quero que ele seja direcionado, né, aqui no mixer. Eu quero que o bumbo venha para o canal 1. A bateria toda tá saindo direto no master.
Como eu vou fazer? Primeiramente, né, para você acessar o mixer do programa, é através desse botão aqui ou o atalho F9 do seu teclado abre e fecha o seu mixer, certo? Então, pressionamos o F9 para fechar o mixer, voltamos aqui para o FPC. Você clica no bumbo, o botão que você escolheu para ser o bumbo, volta aqui onde você selecionou o botão do pad, e a gente tem aqui o output, que seria a saída. A gente vai selecionar então o output no canal 1, a saída 1 do nosso mixer, certo? Então, F9 para abrir o mixer. Quando eu toco o bumbo, agora ele está saindo aqui no canal 1. Então a gente seleciona o canal 1, vamos aproveitar para renomear ele. Você pode clicar com o botão direito e vir até aqui, Rename Color, ou você pode pressionar o F2 no seu teclado e eu vou nomear o canal 1 de KK. Que seria o kick ou bumbo em inglês. Vou voltar para o FPC, selecionar minha caixa, eu quero que ela saia no canal 2, certo? Novamente a gente traz o mixer e a caixa está no canal 2. Vamos renomear aqui com CX de caixa, certo? Então, quando a gente toca o bumbo e a caixa, eles estão aqui. O que que eu vou fazer? Você pode escolher e montar à vontade, né? A gente vai ter dois bancos, o banco A e o banco B, com 16 pads, né? 16 botões em cada um. Você pode montar a bateria da forma que você quiser. Eu já tenho o meu preset salvo. Então eu venho até aqui no menu do FPC, Presets, e vou até o Head Drums, que são as baterias do Red Skywalker Studio. Certo? A minha bateria já está configurada aqui no mixer, então quando eu tocar as peças, elas vão sair já nos seus respectivos canais. O que que a gente vai fazer então a partir de agora? Agora eu vou colocar para gravar a bateria. Esse instrumental que a gente vai gravar agora, ele é conhecido, né, dentro das vertentes do reggae como o Rub-A-Dub. O Rub-A-Dub tem uma bateria bem característica ali, que seria uma bateria conhecida por rockers. Que é a bateria que toca na maioria das músicas, né, no estilo rock, na música pop, que seria essa bateria com um ritmo como esse. Então, a gente vai gravar uma bateria para o nosso instrumental agora. Como eu já, no meu preset aqui, já identifiquei o canal de cada peça, né? Então, o que que eu preciso fazer? Para que eu grave o áudio, eu vou precisar selecionar cada canal que eu vou usar. Então, eu vou usar o bumbo, vou usar a caixa. Lembrando que para você ativar a gravação, você precisa, né, selecionar esse disquetinho que tem embaixo de cada canal aqui, que seria, né, o que você está avisando o programa que você vai salvar. Eu vou usar o bumbo, a caixa e esse tom digital, que está no canal 6. Então vou usar o tom digital, vou renomear aqui também, TDG. Certo? Então, vamos fazer aqui nessa primeira gravação da bateria. Certo?
feito isso, a gente vem até a playlist, né, para conferir se foi gravado tudo que a gente queria. Bom, foi, gravou o que eu queria, o bumbo, a caixa e o tom digital. Eu vou agora gravar o chimbal separadamente. O chimbal, eu não estou usando o FPC devido a um recurso que eu tenho em um outro aplicativo aqui. Um outro plugin que eu costumo usar muito no estúdio. O plugin que a gente vai usar agora é o Korg M1. O Korg M1, eu vim procurar aqui, ó, fui abrir e percebi que ele não está na minha lista de plugins. Como que eu faço para encontrar ele? Eu vou vir até aqui, mais, refresh e o fast scan. Agora vou procurar ele na minha lista de VSTs. Ele está aqui, ó. Está inativo. Vou ativar ele, fechar aqui, venho aqui nos canais novamente, ADD1, e tá aqui o nosso Korg M1. Eu vou em programa, browser, vou até as baterias do Korg M1 e vou no Standard Kit. Certo? Automaticamente ele já está sincronizado aqui com o meu Korg MicroKey. Aqui estão as três peças de chimbal que ele tem, que é o que eu vou usar. Eu quero que o meu chimbal saia no canal 5 do mixer, então eu vou abrir aqui o Korg M1, vou fechar, né, essa interface dele e a gente vai ter aqui uma janela do programa, né, do FL Studio. Eu quero esse chimbal então no canal 5, aqui onde você vê o FX, você manda ele para o número 5 e isso endereçou, né, o nosso M1 para o canal 5 do mixer, certo? Tudo que eu tocar agora no M1, ele sai no canal 5. Bom, o que eu vou fazer? Vou renomear esse canal com o HH de hi-hat, que seria o chimbal. E o chimbal está saindo do lado direito aqui para mim. Eu não quero isso, então eu vou inverter o estéreo desse canal, acionando aqui esse botão, certo? Então agora, para acompanhar essa bateria, eu vou gravar o chimbal. Para gravar o chimbal, eu preciso desmarcar esses canais e ativar apenas o chimbal. Vamos novamente. Para gravar, você pode pressionar o R no seu teclado e acionar o botão de gravação, e em seguida a barra de espaço que aciona o play. Bom, com isso a gente tem a nossa bateria gravada. Vamos dar uma ouvida nela aqui. A minha bateria, então, o loop que eu vou usar está gravado, porém, né, a gente consegue perceber aqui que ela está um pouco fora do tempo aqui, que seria do beat, né? A gente ouvindo percebe que algumas peças não estão batendo com o metrônomo. Então agora o próximo passo que a gente tem para fazer é quantizar a bateria.
Eu vou dar um zoom para chegar mais próximo aqui dessas trilhas, né? E vou começar a alinhar então a bateria. Existem aí alguns atalhos que você podem usar. No caso, se você segurar o Ctrl do seu teclado, o botão direito do mouse, clicando e arrastando, você seleciona a parte que você quer dar o zoom. Esse é um atalho muito bom a ser usado. Para você usar a ferramenta de seleção, você pode usar o atalho na tecla P. Então, a partir daqui, a gente vai começar a alinhar a bateria. Aqui o chimbal precisa vir mais próximo da linha. A gente vai precisar usar a ferramenta de corte, que fica localizada aqui nesse menu ou no atalho com a tecla C. Vamos cortar aqui então essas sobras do início da trilha. Quando você quer fazer uma seleção, usamos o P novamente para voltar para a ferramenta seleção. Segura o Ctrl com o botão esquerdo do mouse, a gente clica e arrasta sobre as trilhas que a gente quer selecionar. Elas estão selecionadas. Eu uso o Delete para apagar elas. E agora eu vou conseguir mover o chimbal para o local certo. Aqui eu posso encolher a trilha, né, para ela começar no local certo. E vamos seguir adiante então. Esse chimbal, essa aqui é a trilha do chimbal, ele está um pouco fora, mas isso aqui eu vou usar para dar um swing nele, para ele não ficar muito quadrado, robótico. Então eu vou fazer o corte novamente aqui e vou arrastar a trilha no tempo certo. Vou estender para conectar com a outra aqui para não ter aquela. Se a gente deixar aberto esse espaço aqui, o ruído que está acompanhando a trilha vai acabar nessa parte. Então o programa pode acabar dando um estalo, dar algum tipo de ruído diferente por a trilha não estar completa. Então a gente mantém conectado sempre. É isso. Então, com a nossa bateria no jeito aqui, tudo batendo certinho no tempo, vamos ouvir como ela ficou. Tudo certinho, tudo tocando no tempo. A gente pode agora então dar início numa outra parada. Vamos gravar o baixo. Esse é o contrabaixo grooving, com cinco cordas, que eu disse no começo. A gente vai ativar então, abrir ele aqui no canal 7, eu vou renomear aonde eu vou gravar o meu baixo. A gente vai selecionar ele e abrir aqui, né, ó, na entrada do canal, qual é a entrada da interface que a gente está usando. No caso, eu estou usando o Line 2 aqui da minha interface, certo? Com isso, agora o meu baixo está ligado e passando pelo programa. Vamos lá então. Feito isso, então, vamos desativar aqui o nosso baixo, porque a gente não quer que o instrumento fique fazendo ruído enquanto a gente vai conferir. Vamos ouvir.
uma guitarra base agora. É isso, vamos ouvir. Certo, vamos então gravar uma outra guitarra que no reggae a gente aqui no Brasil chama ela de pica-pau, né? Devido ao som que ela faz, que é uma guitarra com um palme mute que não dá um som aberto, ela dá um som mais seco, né? Vamos gravar essa guitarra então. Vamos ouvir. Legal? É isso aí então, guitarra gravada. Então agora, para a gente gravar o piano, a gente vai usar novamente aquele instrumento virtual, o VST, que é um simulador do teclado Korg M1. A gente vai usar um preset de piano dele, chamado M1 House Piano. É esse piano aqui. Vamos gravar então. Vamos ouvir como ficou. É isso aí, piano gravado. Agora a gente vai gravar um órgão. Esse órgão a gente chama de bubble, porque ele tem um som que fica como se estivesse borbulhando. Vocês vão entender a hora que ouvir. Para gravar o bubble eu vou usar esse órgão aqui, que é o Collab B3. Ele é um VST livre, né? Ele é grátis, você pode encontrar na internet para baixar. Ele está endereçado no canal 10 do meu mixer. E é isso. Vamos gravar. Vamos ouvir como ficou. É isso. Vamos ouvir mais uma vez, sem o metrônomo agora. É isso, o órgão está gravado. Agora a gente vai gravar um naipe de metais usando o VST M1, que a gente já usou para gravar o piano e o chimbal. Esse naipe de metais é uma programação que eu criei através desse VST e ele dá um timbre bem realístico, né? É um trombone, um trompete e um sax. Vamos gravar. Vamos ouvir como ficou então. É
Isso aí, feito. Feito os metais, a gente vai gravar agora uma clave, usando o mesmo VST, o M1. Ficou? Vamos ouvir então agora como ficou, né, o loop desse nosso instrumental. Através desse loop aqui, né, isso vai ser a base para a música completa, né? Vamos ouvir como ele ficou agora que está tudo quantizado, batendo no tempo certinho. É isso aí então. Agora eu estou aqui com o Media Player do meu computador aberto. Espero que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado aí quem está buscando mais informação sobre o assunto. E vamos finalizar ouvindo aí a produção.